I'm gonna change your mind. Aulas, e mais especial ainda, porque é um do it yourself coletivo. Eu e mais alguns youtubers decidimos fazer um projeto e trazer pra vocês várias ideias de customização de material escolar pra volta às aulas. Eu fui desafiada pela Carlinha Santana, vou deixar a fotinho dela passando aqui do lado pra vocês verem, a fazer um vídeo de customização de material escolar. E desafio dado é desafio cumprido, e cá estou pra ensinar vocês como customizar o seu material pra essa volta às aulas. Então eu vou ensinar vocês como transformar o seu caderninho do primeiro semestre em um lindo caderno, gente, com estampa de sereia, gente, tudo na vibe do sereísmo. Como customizar o seu lápis, aquele pretinho que você já deve estar enjoada, porque preto é muito básico, é muito comum. E também como criar um estojo, gente, super fofinho, que cabe várias coisinhas, olha. Não é pequenininho, não, ele parece super pequeno, mas não. Ó, cabe lápis, cabe caneta, cabe mais lápis e mais caneta, gente, cabe muita coisa. E ele também é na vibe do sereísmo, imita como se fosse a cauda de uma sereia. E claro que assim como eu fui desafiada, eu também tinha que desafiar alguém. Então eu vou desafiar a Kari e o Rodrigo do canal Do Sofá, esse casal lindo que vocês estão vendo aqui do ladinho. E lá no canal deles também vai ter alguma customização de material escolar. Então quando vocês acabarem de assistir esse vídeo, vai lá no canal deles conferir. Eu vou deixar aqui embaixo no box de informações pra vocês o link de todos os canais que estão participando desse projeto. Em cada um deles vai ter um vídeo especial de volta às aulas, um do it yourself especial desse tema. E claro, se você gosta desse tipo de vídeo, já clica muito no gostei pra mim aqui embaixo, pra eu saber que você gosta desse tipo de vídeo e tentar trazer mais esse tipo de conteúdo aqui pra vocês. E se você é nova ou novo aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. E já se inscreve aqui embaixo no botãozinho vermelho e ativa o sininho, ativa as notificações pra você sempre ficar sabendo quando tem vídeo novo por aqui. Agora chega de blá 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 e vamos pro vídeo para vocês aprenderem como customizar o seu material escolar aí na vibe do sereísmo. E para fazer o nosso caderno de sereia, nós vamos precisar de EVA nas cores azul e lilás. Se você puder ter um EVA com brilho, vai ficar mais bonito ainda, senão só o EVA simples já funciona. De um caderno, cola quente, tesoura, lápis e algum objeto redondo para servir como base para fazer o molde das escamas que a gente vai usar na capa do caderno. Agora eu vou começar pegando esse molde redondo, que no caso eu estou usando uma daquelas fitas autoadesivas, e eu vou fazendo em todo o EVA, vou pegar algumas tirinhas e vou usar como molde, desse jeitinho que vocês estão vendo no vídeo. Em seguida, eu vou recortar essa faixa que eu fiz toda de moldes com essa fita adesiva. E eu vou começar a recortar junto com uma outra faixa por baixo, só para ir um pouquinho mais rápido. Eu não indico com três faixas de EVA, porque senão vai ficar muito grosso e aí fica difícil de cortar. Eu acho que duas é o limite e já dá para cortar um pouquinho mais rápido dessa forma. E aí, sem segredos, eu vou recortando os círculos desse jeitinho como vocês estão vendo no vídeo. Tanto nos círculos de EVA azul, como nos círculos de EVA lilás. A quantidade vai depender do tamanho do seu caderno. O meu caderno, que ele é um pouquinho menor, eu usei menos círculos, se for um caderno daqueles padrão escolar mesmo. Aí você vai precisar de uma quantidade maior de círculos. Bom, feito isso, agora eu vou começar a posicionar esses círculos no meu caderno. O certo mesmo é você começar a fazer essa sobreposição de baixo para cima, que as escamas fiquem uma sobre a outra, para dar realmente o efeito de sereia. E aí você vai ter que intercalar. Em uma fileira você coloca todos os círculos em uma posição, e na fileira de cima você vai colocando um círculo no meio do círculo de baixo. Então, onde você colocou dois na parte de baixo, a fileira de cima você vai colocar um círculo naquele meio, para dar realmente a sobreposição de escama e ficar um círculo sobre o outro. Nas laterais, você vai precisar recortar um círculo no meio para poder preencher tanto o lado de fora como o lado de dentro do espiral.
desse jeitinho como vocês estão vendo no vídeo. E aí vai colocando um sobre o outro até preencher toda a capa do caderno pra você realmente ter certeza de como vai ficar e não começar colando direto e de repente se precisar fazer algum ajuste fica mais difícil com a cola quente. Bom, uma vez que você montou todo o esboço, aí é muito fácil, é só você vir com a cola quente e começar a passar sempre de baixo pra cima pra ficar mais fácil. Eu comecei a fazer essa colagem tentando não tirar os circulozinhos de cima, mas ficou bem complicadinho porque você vai precisando levantar pra fazer a colagem e fica mais complicado, então eu achei mais fácil tirar e fazer realmente um por um, mas eu já tinha uma noção da quantidade que eu ia utilizar, de como que ia ficar posicionada, então já ficou bem mais fácil fazer dessa forma. E aí você vai preenchendo até a parte de cima do caderno. E aí quando você chega lá em cima, eu tirei o excesso das bolinhas lilás pra poder ficar realmente a parte certinha lá em cima do caderno. Só que mesmo assim ficou alguns buraquinhos verdes do caderno por baixo. Então o que eu fiz? Eu retirei normalmente o excesso lilás, mas aí sim eu vim com as outras bolinhas azuis e eu fui recortando pedacinhos só pra fazer o acabamento na parte de cima. Eu não coloquei metade exatamente das bolinhas azuis, porque senão ia ficar muito por cima da lilás. Então eu só cortei realmente as beiradinhas só pra dar o acabamento e não ficar esse pedacinho verde. E o resultado ficou esse que vocês estão vendo, eu achei que ficou bem acabadinho. E embaixo eu não tirei o excesso, achei mais bonitinho deixar daquele jeito, mais compridinho, como se fosse a cauda da sereia mesmo, um pouquinho mais comprida. E o resultado é esse que vocês estão vendo, é super fácil de fazer e fica bem sereia, bem delicado, bem feminino. E eu tenho certeza que vai ser um sucesso quem chegar com uma capa de caderno dessa na escola, porque fica muito fofo e é super diferente, personalizado. Para fazer o nosso estojo de cauda de sereia, nós vamos precisar de retalhos de feltro na cor azul, de um pedaço de papelão ou cartolina, cola quente, tesoura, lápis, mais uma vez de um molde redondo para poder fazer as escamas da sereia, um pedacinho de velcro e régua. Bom, para começar dessa vez eu vou pegar minha régua e eu vou traçar uma reta que vai ser a parte de cima do meu estojo. Eu vou calcular mais ou menos o tamanho de um lápis e eu vou fazer o formato de uma cauda de sereia. Eu fiz de olho mesmo, mas se você quiser, você pode imprimir da internet para usar como molde. Mas não tem muito segredo, também não precisa ficar tão certinho. Então eu fui fazendo de olho, dei uma erradinha, mas na hora de recortar a gente arruma. E só para poder realmente fazer o molde de sereia para poder cortar os dois lados do feltro da mesma forma. Feito isso, então, eu vou vir com dois pedaços de feltro, um em cima do outro, e vou recortar baseado nesse molde que eu acabei de fazer no meu pedaço de cartolina. Eu achei mais fácil fazer o molde na cartolina do que direto no feltro, porque fica mais certinho para cortar, mas se você se garantir de fazer o molde direto em um pedaço de feltro e recortar com o outro por baixo também, fica de acordo com a sua preferência. Ah, e o ideal, como vocês viram eu medindo o lápis para poder ter como base o meu estojo, é que você deixe ainda mais um pouquinho para cima e um pouquinho para baixo, para não ficar tão apertadinho e nem caber só um ou dois lápis, para poder caber um pouquinho mais e ficar um estojo mais funcional. Bom, feito isso, agora eu vou pegar mais um pedacinho de feltro e eu vou começar a fazer os meus moldes de círculo. Dessa vez, como o estojo ele é um pouquinho menor que o caderno, eu usei a parte interna da minha fita adesiva para poder usar como molde. E aí, mais uma vez, sem segredo, eu também peguei dois pedacinhos de feltro e fui recortando para deixar um pouquinho mais rápido. As bolinhas são menores, como vocês puderam ver, porque eu usei a parte de dentro da fita adesiva. Então, eu vou precisar de uma quantidade um pouquinho maior do que foi a quantidade de bolinhas do caderno. Bom, mais uma vez, eu fui fazendo como molde, eu peguei um dos lados do meu estojo e conforme eu fui cortando, eu já fui posicionando os meus círculos em cima desse molde pra ter certeza de quanto que eu ia precisar, se tava tudo certinho. E mais uma vez também, sempre começando a sobreposição de baixo pra cima pra ficar um efeito bem perfeito de escamas de sereia. E aí, nesse caso, eu vou posicionando os círculos do lado de dentro e do lado de fora. Não tem problema que saia pra lateral do estojo, porque depois eu vou vir aparando pra deixar um acabamento bem certinho. Então, eu vou preenchendo de maneira que fique uma sobreposta na outra, pra dar um resultado bem perfeito. Enquanto eu tô fazendo essa sobreposição, parece que vai ficar meio sem forma, mas depois, quando eu aparar, vocês vão ver que vai ficar bem certinho, bem com carinha de cauda de sereia.
Bom, aqui no caso, como eu tenho dois pedaços de tecido que são idênticos, um igualzinho ao outro, então eu deixei esse que eu já fui colocando os circulozinhos como molde e vinha com a cola quente colando direto do outro lado para poder ficar o mais certinho possível. Bom, uma vez que eu estou com tudo colado, agora eu vou virar de costas esse pedaço onde eu fui colando todas as bolinhas. E aí eu vou contornar e tirar o excesso que saiu para fora da minha calda de sereia. Eu vou recortar certinho no formato, só para tirar o excesso mesmo e deixar um acabamento bem perfeito. Bom, feito isso, agora eu vou vir com o outro pedaço de feltro. Aquele que ficou sem nenhuma bolinha. Vou aparar se tiver dado alguma diferença nesse momento que eu fui retirando o excesso das escamas. Aí eu venho e aparo para deixar os dois lados bem certinho, bem simétrico. E agora sim, com a cola quente, eu venho unindo os dois lados. Vou bem na lateral, com bastante cuidado para não passar a cola quente para fora e nem entrar com ela muito para dentro para não perder o espaço interno do meu estojo. E aí eu venho e fixo o outro lado nessa parte onde eu passei a cola quente. Na parte de cima eu não vou fixar, porque é onde a gente vai colocar o feltro. Então, a gente vai fazer todo esse passo a passo nas laterais e na parte de baixo da cauda da sereia. Agora, na parte de cima, eu vou pegar um pedacinho do meu velcro e vou fixar um pedacinho em cada lado do meu estojo. Então, em um pedacinho eu fixo um lado do meu velcro e no outro pedacinho eu fixo o outro lado do meu velcro. Tudo por dentro, claro. Espero secar um pouquinho. E o nosso estojo está pronto, ele fica desse jeitinho, gente, fica super bonitinho, fica um formato de sereia bem perfeito. E dá pra você fazer em outras cores também, pode ser no azul, você pode alternar as cores do feltro, azul também com lilás, ou no verde água, enfim, pega aí as tonalidades do sereísmo e dá pra você brincar e montar o seu estojo de sereia super personalizado pra você arrasar nessa volta às aulas. E para fazer o nosso lápis de sereia, nós vamos precisar dos mesmos EVAs na cor azul e lilás, de lápis, de fitas decorativas. Eu consegui encontrar um azul super parecido e um rosa bem próximo do lilás também, com brilhos. Se você conseguir pegar bem igualzinho, fica melhor. Se não, qualquer fita adesiva decorativa que você tiver já funciona. De tesoura e cola quente. Bom, agora eu vou começar fazendo o desenho de uma cauda de sereia também, na parte de trás do meu EVA, eu vou fazer de olho. Você só tem que se atentar a deixar a parte de baixo da cauda, não a parte que tem as barbatanas, a outra parte, um pouquinho mais grossa do que o seu lápis, porque você vai precisar juntar as duas partes da cauda em volta do lápis, então tem que ser um pouquinho grossa. Daí você vai pegar dois pedaços de EVA, um lado você vai deixar com o EVA da parte que você desenhou para cima, e o outro lado você vai deixar com o EVA de brilho para cima, para uma parte poder completar a outra. Se você deixar os dois lados virados para o mesmo lado, você não vai conseguir dar o encaixe certinho, porque um lado vai acabar sendo diferente do outro. Então tem que ser um lado para cada lado para poder dar certo. Não sei se eu consegui explicar, mas é mais ou menos isso que eu quis dizer. Faz esse jeitinho que tá no vídeo, que aí não tem erro, vai funcionar certinho. E aí você recorta em volta da cauda. Vou fazer a mesma coisa com a cauda lilás. Também vou fazer o desenho e vou recortar cada um para um lado. Da lilás, eu vou pegar um pedacinho do meu EVA azul e vou fazer uma estrelinha que eu vou fixar na minha cauda lilás. Sem segredo nenhum, faz o desenho de uma estrela, vai recortando em volta. E a mesma coisa para a cauda azul. Aí eu vou pegar um pedacinho de EVA lilás, vou fazer o desenho de uma estrela e também vou recortar para fixar na minha cauda azul. Em seguida, eu vou pegar a minha fita adesiva decorativa e vou envolver no meu lápis. Vou pegar aqui primeiro com azul. Vou envolver desse jeitinho que vocês estão vendo. Vou deixar um pedacinho no preto mesmo. Pode até cobrir inteira, eu preferi deixar um pedacinho do preto à mostra, mas aí fica de acordo com a sua preferência. E aí, pro lápis que eu encapei com a fita decorativa azul, eu vou vir com a minha cauda lilás. Vou passar cola quente em torno dela. Vou juntar os dois lados
desse jeitinho que vocês estão vendo. A parte de baixo mesmo, onde eu vou colar o lápis, não, essa parte eu não passo cola quente, essa parte fica pra depois. Venho com um pinguinho de cola quente só pra colar a estrelinha de EVA azul que eu recortei. E agora sim, eu coloco o lápis por dentro aqui da minha cauda, bem delicadamente. E aí nas laterais eu venho e passo a cola quente pra fechar a cauda da minha sereia, desse jeitinho que vocês estão vendo no vídeo. Seguro um pouquinho pra colar. E é só isso, nosso lápis está pronto, agora eu vou fazer o outro lápis, que aí eu vou envolver ele com a fita decorativa rosa, para poder fixar a cauda azul. A mesma coisa, sem nenhum segredo. E é só isso, os dois lápis estão prontos, super fácil de fazer, baratinho, e você vai ter um lápis que com certeza nenhuma colega sua de classe vai ter, vai ser um lápis único, exclusivo e super personalizado. E é isso, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado de aprender a fazer essas três diquinhas de customização de material escolar. Novamente, se vocês gostaram, não deixem de clicar no gostei pra mim aqui embaixo e de se inscrever no canal. Ah, e vai lá no canal da Carlinha e no canal da Kari e do Rodrigo pra vocês conferirem também o que eles prepararam pra vocês. E todos os outros links também que vão estar aqui embaixo no box de informações. Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!